Puxa nele. Que isso? Ele caiu aqui. Ah, fi, agora fi é com rival, man. Rony, só bora, velho. Aff, deve ser 2 voltas. É 4 minutos, né? Se fosse 3 voltas, seria 6 minutos. Cada volta é 2, 4, 6. Olha o carro do cara, meu. Ah, enfrentando a primeira polícia é fácil demais. Quem não enfrentar a quinta? Olha como lá, olha aí, bonitinho lá, ó, chegando. Três voltas, velho. Mas a pista é curta. Pode empuxar, velho. Empurrar, velho. Meu Deus do céu. São 3 voltas, meu. Não se afoba. Dá o seu todo melhor na última volta. Aqui só joga de boa. Bate nada. Tá safe. Só conheça a pista, velho. Bati. Conheça a pista. Tá, acho que por baixo é melhor. Ficou errado, velho. Meu Deus. Caramba, velho. Como se prejudica. Uma curva aqui, velho. Tô ficando doido, tô ficando doido. Ué, alguém foi pra lá atrás.
Não, velho, acelera. Não, velho. Não. Que? Meu carro parou, velho, do nada, mano. Que mentira, velho. Ah, mano. Ah, mano, que mentira, velho. Isso é possível, velho. O carro ficou parado. Uf, parei. Ah, resolvi parar. Quero parar. Tô cansado de correr. Ah, chega. Esse meu carro tem vida própria. Eita. Tô cego, meu carro. O cara ficou atrás de mim do nada. Eu ainda perdi a chance de ganhar. É, ruim demais esse cara. Pelo amor de Deus, eu por baixo, velho. Acho que por baixo é melhor. Não quebra as plantas não, bicho. Na moral. Ei. Cara, é da poxa do táxi, bicho. Pra que é isso? Poxa, cadê ele? Que é isso? Ele caiu aqui! Puta. Ok! Mano! Ele caiu do viaduto, doido! Será que ele voou muito alto na... Mano, o quê? Ele tá lá parado. Vou lá me dar bichinho. Fica do viado. Eu tô a 3 km dele, velho. What the fuck? Ah, ele saiu já. Tá desorientado, bicho. Mano. Como é que ele caiu do viaduto, doido? Não é normal não, bicho.
Como é que o cara cai do viaduto, maluco? Não, não, isso não pegou não, bicho. Bom, se tivesse a câmera dele de primeira pessoa, né? Ficaria massa, bicho. A grama aqui, ó. Vai que tem uma coisa. Opa. BR, eu mudou, né? Ah, calma, mano. Sabia que não consigo passar no meio. Tentei não mexer no controle para tentar passar no meio. Deixei bem alinhado. Fora do chão, menino. Eu acho que isso aí é a mesma corrida. E eu acho que é voltando, que eu lembro, eu acho. E é só duas voltas. Onde tem que ir, velho? Tem que me ligar aqui, velho. Opa, aqui. Só tem que me ligar, velho. Ele caiu do viaduto, quer saber qual viaduto ele caiu, bicho. Que coisa é possível? Mano, ele voou dali, caiu aqui, pô. Sei lá o que ele fez, velho. Nossa, curva perfeita, mano. Perfeita, perfeita, perfeita. Aí na próxima curva eu faço assim, eu bato e perdo a corrida. É uma maravilha. Vai! Freia, meu filho, freia, freia, freia. Cautela, cautela. Oi. Ele bateu também a mesma coisa que eu. Agora deixa eu só entender como é que tá aqui. Aí eu venho pra cá. Não.
Ah, não vou fazer aquilo de novo, então. Nossa, a posição aqui, velho. Vem ele, com o Satanás no couro. Acho que ele passa nessa curva aqui. Tá não, pô. Ah, não sei se vai perfeita, mas valeu, vai. Deu pra frear. Eu não consegui ver, velho. Ficou muito claro o jogo. Ai, ficou pra mão. Eu ia falar, o Uno tá dando trabalho, hein? Mas isso aqui não é Uno não. E quando fala Fiat, já lembra do Uno. No caso eu, né? Já lembro do Uno. Ih, rapaz! Tá, viu o fio isso aí? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Beleza, vamos lá. Eu acho que tá no primeiro. Ah não, velho. E no meio. Ai, meu Deus, lá vai tudo novo. Já volto. Vai tudo na corrida. Já volto. Beleza, estamos aqui de volta.
Eu vou testar no meio, só pra garantir. Ah, peguei. Ah! E o resto eu vou aqui, vai. Ver se tu acha que tem dinheiro. Ah, não, precisa, mas tá safe. Agora tá no segundo já, velho, o japa. Touro, sapo. Mercedes LR, SLR, McLaren. Que? Vai entender. Então, beleza. Vamos equipar o carrito. Já no último, já. Motor. Último. Cara, tô com 812 mil, velho. Deu, caramba, quase 1 milhão. E por último. Turbo. Pronto, agora o carro vai decolar. Pronto, acabou. O carro tá full, full, full. Não tem mais nada pra equipar mais. Tem mais nada pra equipar, mais nada. Tá no máximo já. Olha isso, mano. Olha isso, velho. 312. Tá safe. Então beleza, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui. Caralho, tá no 12 já. Tá 2 anos com 2, meu Deus.